A expectativa dos devotos para a última celebração do ano de 2019 na Basílica do Divino Pai Eterno era grande. Nossa, eu tô tão ansiosa, meu coração tá tão cheio de amor e de paz, sabe? Para me receber essa palavra de Deus, né? A missa foi presidida pelo Superior Provincial dos Redentoristas de Goiás, Padre André Ricardo, que durante a celebração falou sobre a solenidade da Mãe de Deus realizada na noite de 31 de dezembro. Hoje já celebraremos as primeiras vésperas da solenidade da Santa Mãe de Deus, né, que é celebrada no dia 1º de janeiro. Nossa Senhora como Mãe de Deus, Mãe de Jesus Cristo, o Verbo de Deus, o Verbo encarnado. Maria, a importância de Nossa Senhora é que ela está presente na vida de Jesus desde o seu início, desde ela foi pensada por Deus desde antes da sua existência para ser a mãe de Jesus, a mãe do Filho de Deus, a mãe da segunda pessoa da Santíssima Trindade, que é Deus, o Filho de Deus, né? E hoje nós celebramos essa solenidade com muita alegria e com muito louvor já. Passar o último dia do ano em família é motivo de grande alegria para a Dona Raimunda. Ela, que é muito devota do Pai Eterno, não poderia escolher outro lugar para confraternizar com quem mais ama. Meus dois filhos, minhas duas noras, meus netos, a esposa dos meus netos, todo mundo tem que rezar, até a virada do ano para nós é de Deus. Não é festa, não é barulho. Estou feliz. O Cláudio é um dos filhos da Dona Raimunda. Foi com ela que ele aprendeu a devoção ao Pai Eterno. Sair do interior de Minas Gerais para estar aqui nesta data tão especial não tem preço para ele. Muito feliz mesmo. Principalmente estar na casa de Deus, né? Ao lado da minha mãe, com muita saúde, com muita fé. É maravilhoso, muito maravilhoso. Vamos fechar o ano com chaves de ouro. E estando aqui no Divino Pai Eterno, então, não tem coisa melhor, né? O Juliano sofreu com um câncer nos rins. No início foi um grande susto, até que enquanto estava no leito do hospital, ele descobriu a devoção ao Pai Eterno através da TV. Recebi uma graça que eu fui operado e foi tirado um rim, e esse rim estava todo danificado por um câncer, né? E daí foi tirado esse rim, né? E quando o médico veio a biópsia, o médico me deu a garantia que não tinha mais nada, que eu estava curado, né? Daí fiquei muito grato ao Pai Eterno, porque eu na cama eu estava olhando as missas do Pai Eterno, né? E daí eu me apeguei, Nana. Fiquei muito encantado com o Pai Eterno. Há poucas horas do ano terminar, todos esses fiéis fizeram questão de vir celebrar na casa do Pai Eterno. Para muitos, este é o momento perfeito para relembrar e agradecer pelas lutas, conquistas e vitórias alcançadas em 2019. A esperança em um 2020 cheio de fé e amor enche o coração de quem veio louvar neste dia tão especial. Segundo o padre Marcelino Ferreira, um dos concelebrantes, esta é a ocasião perfeita para agradecer e glorificar a Deus. Todo louvor, toda ação de graças por esse ano que passou e pelo que nós iremos iniciar. Em tudo, o Senhor diz, dá graças a Ele, que é o Senhor de todas as coisas. Então, as motivações do coração, aquilo que, por bondade de Deus, aconteceu nesse ano de 2019, a gente coloca agora em ação de graças nessa Eucaristia. As histórias de vida são muitas. O que todos têm em comum é a intenção de se conectar de uma forma mais íntima com o Pai, cada um do seu jeito, pedindo, chorando, sorrindo, sempre na certeza de que Deus está presente na vida e no coração de todos. Foi assim em 2019 e assim será em 2020. Que bom é poder rezar e louvar a Deus junto com você por tantas bênçãos e graças que Ele realiza em nossa vida. Estou aqui com testemunhos de graça alcançada, o que alegra muito o nosso coração. A Vanusa Vieira, do Santos Caparelli, de São Paulo, nos contou uma bênção que o Pai Eterno realizou em sua vida. Em março, eu estava indo de Franca para São Tomás de Aquino com minha sogra, meu sogro, minha mãe e meu filho, Albert, de apenas um mês de vida. No caminho, em meio a uma tempestade muito forte, um outro veículo tentou fazer uma ultrapassagem, mas não conseguiu e jogou o carro contra o nosso.
Naquele momento, meu sogro perdeu o controle e o veículo capotou. Eu estava sem cinto, amamentando, e só consegui gritar a intercessão de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro pela vida do meu filho. O Pai Eterno estava conosco. E Maria Santíssima passou na frente, segurou meu bebê e ninguém se machucou. No pronto-socorro, os médicos o examinaram e disseram que uma graça havia acontecido, pois sem cinto e com apenas um mês de vida, eu poderia ter matado meu filho com meu peso. Hoje, não me canso de agradecer ao Divino Pai Eterno pela intercessão também de Nossa Senhora e pela bênção que nos foi concedida. Agradeço e louvo ao Senhor por essa graça. Vanusa Vieira, muita bênção, tudo que aconteceu em sua vida. Tenho certeza que foi uma situação difícil, mas o Pai Eterno cuidou de você, da sua família, do seu pequeno filho. E que essa certeza do cuidado de Deus se faça sempre presente na sua vida. Vamos continuar em oração, louvando e agradecendo por um Deus que sempre cuida de nós. Obrigada, Pai Eterno, por ter cuidado da família e da vida da Vanusa. Também rezo e louvo a Deus pelo testemunho da Vera Lúcia Cavalcante de Macedo, de Arapiraca, Alagoas. E ela nos diz assim no seu testemunho: meu filho Eliton, de 39 anos, foi usuário de drogas por aproximadamente 25 anos. Ele começou aos 14 com bebida alcoólica e pouco tempo depois já usava maconha. Infelizmente, eu só percebi quando ele estava com 21 anos e encontrei um pacotinho de droga no bolso de uma bermuda dele. A partir daquele momento, a situação só piorou. Ele, que se preocupava em esconder o vício, passou a dizer que a família tinha que aceitar e na hora que quisesse parava. O sofrimento aumentou quando ele começou a usar crack. Ele chegou a trocar as roupas pela droga e perdeu tudo. Comecei a fazer a novena, confiando no poder do Divino Pai Eterno. E ele tocou meu filho. O Eliton pediu para ser internado em uma clínica de recuperação para dependentes químicos. Ele foi internado e hoje está curado. E ajuda como voluntário na clínica. Graças ao Pai Eterno, meu filho frequenta as missas e um grupo de oração. Como mãe, estou muito feliz por meu filho ter nascido de novo. E é isso, Vera Lúcia, que o Pai Eterno faz conosco. Ele nos faz nascer de novo. E eu fico emocionada porque eu fico pensando o tamanho da sua dor quando vi o seu filho naquela situação. E nós ficamos de mãos atadas, não é mesmo? Mas nós temos um Deus que é sempre o nosso socorro, que é o nosso querido Pai Eterno. Então eu estou chorando de emoção, mas muito feliz, viu, Vera? Muito feliz em saber que a vitória aconteceu, porque você deixou que o Senhor se tornasse o Senhor diante de toda aquela situação. E o nosso Deus é assim, Ele não nos desampara, é sempre a nossa força, é o nosso socorro seguro. E eu tenho certeza que o seu filho está sendo abençoado dia após dia e vai continuar, a bênção vai continuar acontecendo na sua casa. Pode contar sempre com as nossas orações. Muito obrigada. O sorriso no rosto é de quem depois de anos não tem mais dores. Dona Maura sofreu com as dores nos joelhos por anos. Os médicos diziam que o problema não tinha cura. Eles colocavam, né, as coisas no joelho, né? Os aparelhos no joelho da gente, sabe? Mas não resolvia nada, não. Ficava deitada lá com esses aparelhos no joelho, sabe? Mas não tinha jeito. A dona de casa mora em São Carlos, cidade do interior de São Paulo. Um dia, desesperada e sem suportar as dores, ela fez um pedido ao Pai Eterno. Para isso, ela decidiu ir pessoalmente à Trindade. A viagem foi um desafio. Eu não aguentava nem subir no ônibus, né? Andar direito, né? Mancando, sentindo dor, né? Foi muito difícil. Mas graças a Deus agora eu vou tranquila. Vou lá agradecer ele, estou muito feliz por isso. Chegar à capital da fé de Goiás é a realização de um sonho para ela. A minha vontade é ficar só dentro da igreja, sabe? Só dentro da igreja. Assistindo às missas, agradecendo aquelas maravilhas lá, sabe? Foi assim,
ajoelhada que a Dona Maura fez o pedido ao Divino Pai Eterno. Naquele momento, a dor era grande, mas a vontade de se curar era muito maior. E foi justamente por conta dessa fé naquele que é Pai que ela alcançou uma das maiores graças da vida dela. Eu chorava, chorei muito. Chorei. Pai, só o Senhor para me curar. Só o Senhor, Pai. O Senhor já viu o que eu passei, né? Que estou passando, que eu passei já, né? Com os médicos, tudo, remédio, né? Aí eu falei, não, só o Senhor para me curar. Eu olhava no Santíssimo, amava, abraçava ele, sabe? Porque eu vejo assim, eu abraço, né, Jesus, meu Pai, né? Abraço, tem muita fé, tem muito amor. Aí levantei, né? Levantei e depois já não senti mais nada. Foi andando para aqui, para ali, lá na entidade, né? Na igreja ali. Já podia descer a escada ali, né? Quando eu subi na rampa, né? Aí já podia dar espacinho. Então, tem que agradecer muito ele, meu filho. Tomada pela graça do Divino Pai Eterno, hoje ela faz questão de ensinar essa devoção aos filhos e à netinha. Você segura na mão do Pai Eterno, de Jesus, para você ser feliz. Porque sem ele, ninguém é feliz nesse mundo. Ninguém é feliz, ninguém tem felicidade, não.